Ótima tarde. Declaro aberta esta audiência pública sobre o empreendedorismo feminino. Em 2014, a ONU criou o Dia do Empreendedorismo Feminino, uma iniciativa liderada pela ONU Mulheres, que ficou a cargo de reunir mais de 150 países, empresas e instituições em busca de apoio a esse público contra a desigualdade salarial no ambiente corporativo e o aumento do protagonismo feminino nos negócios. A data é celebrada em 19 de novembro, que serve como incentivo, reforçando o protagonismo das mulheres à frente de pequenos negócios. Dessa forma, a mulher possui, além do Dia Internacional da Mulher, uma outra data para ter seus desafios e conquistas lembrados, respeitados e, principalmente, reconhecidos pela sociedade como algo mais justo e necessário. Apesar de alguns avanços, o Brasil ainda precisa caminhar quando o assunto é o apoio às mulheres empreendedoras. E hoje a gente tem um monte de mulher potente empreendedora aqui que sabem muito bem sobre isso. Incentivar o empreendedorismo feminino é fundamental para promover a igualdade de gênero e desenvolvimento econômico. As mulheres são capazes de gerar impacto positivo em suas comunidades e empresas, trazendo novas ideias, perspectivas e soluções para problemas complexos. Além disso, o empreendedorismo pode ser uma opção para as mulheres que enfrentam barreiras no mercado de trabalho tradicional, como discriminação salarial e falta de ascensão profissional. Muitas vezes, o empreendedorismo é a única oportunidade de ter autonomia financeira para sair de relacionamentos abusivos e de violência. Eu fico muito feliz de poder presidir essa audiência importante para a gente e vou deixar para as mulheres falarem e também para os dois homens que estão aqui participando com a gente, né? Essa ideia de trazer esse tema tão importante para esta casa de leis, né? Então, por isso a gente pediu essa audiência pública, que eu acredito que seja a primeira sobre esse tema aqui nesta casa, e eu fico muito feliz de poder presidir essa nossa primeira audiência. Compõe a mesa nessa audiência a nossa vice-prefeita, Adriana Mussi, o secretário de Desenvolvimento, Inovação e Turismo, Ricardo Vilena, o gestor do Hub de Inovação e Tecnologia de Taubaté, nosso RIT, professor Altair Emboava, a pró-reitora estudantil da Unital, professora doutora Alexandra Magna Rodrigues, representando a magnífica reitora da Unital, professora doutora Nara Fortes, a quem eu cumprimento e agradeço pela representação da professora Alexandra, a fundadora da startup Emanas Group, Michele da Silva Pires, a Shelly, a mentora de negócios Brisa Campos, a proprietária da escola de inglês, da Way Escola de Inglês, Fernanda Castro, a idealizadora do podcast TPM Ar, no Ar, Marcela Leite, acompanhada pelas co-apresentadoras Cássia Garcia e Ellen Vilela. Agradecemos também a presença da coordenadora de programas e projetos da Pró-Reitoria de Extensão da Universidade de Taubaté, da Unital, professora mestre Marília Hidalgo Choas, obrigada. A doutora Jennifer Francine dos Anjos, representando a doutora Maria Tereza Leite, a nossa vice-presidente da OAB de Taubaté, muito obrigada. As senhoras Clarice Ribas e Tatiana Morim, representando o SEBRAE São Paulo, muito obrigada. A esteticista, cosmometóloga e consultora de bem-estar, Suelen Oliveira. A proprietária da loja virtual Afeto Natural, Estefânia Peixoto. Registramos ainda a presença da vereadora Vivi da Rádio. Registramos também a presença da representante comercial da doTERRA Óleos Essenciais, Ariadne Esteves. Obrigada pela presença. Nesta audiência, nós acompanharemos o conteúdo apresentado pelas participantes e pelos participantes e, após as explanações, os vereadores poderão fazer seus questionamentos e todos, né, você, munícipe, que nos acompanha aqui e também aqui na galeria do plenário e também pela internet, né, os que acompanham daqui poderão usar a tribuna. Eu vou aumentar um pouquinho o tempo daqui, a gente teria 2 minutos, que é o tempo regimental aqui da audiência, mas se precisarem de mais, a gente vai dar essa tolerância para fazer perguntas ou também para explanar um pouquinho sobre o tema da nossa audiência, que é o empreendedorismo feminino. E aí vocês vão se inscrever
né, para poder falar após a fala da mesa. Você que nos acompanha pela TV Câmara Taubaté também poderá participar enviando seus questionamentos. Basta acessar o site, o endereço www.câmarataubaté.sp.gov.br, ir até o menu TV Câmara e clicar em Participe ao Vivo. Você também pode enviar seu nome e questionamento pelo WhatsApp no nosso número 12-3625-9501. Para que os nossos trabalhos transcorram de forma organizada, nós contamos com a colaboração de todos os participantes para que evitem a partes ou outras interrupções a quem estiver fazendo uso da palavra. Nós vamos então iniciar a palavra e eu gostaria de iniciar dando a palavra para a nossa vice-prefeita Adriana Mussi. Obrigada pelo convite. Minha querida vereadora Elisa, obrigada por estar aqui com vocês, uma boa tarde. Que bacana poder conversar sobre isso, né, meninas? Essa mesa aqui cheia, esse plenário aqui cheio de mulheres e meninos também, empreendedores. Que coragem, né? Eu acho que antes de ser empreendedor, é preciso ter muita coragem num país como o nosso, né? Que infelizmente ainda existe tanta discriminação com nós, mulheres, no mercado de trabalho. Eu hoje, com 55 anos, posso dizer que já fiz várias coisas da minha vida, várias. Eu sempre fui uma pessoa assim, que me considerei muito corajosa em montar coisas, em criar, em... Nossa, eu já tive carrinho de hambúrguer, eu já tive uma confecção de lingerie, eu já tive um telemensagem, eu já fui dona de barzinho. Eu já fiz várias coisas assim na minha vida, no qual eu acreditei e todas elas deram certo. Mas não vou negar que foi difícil. Mas se alguém perguntar para mim o que foi mais difícil até hoje, eu vou dizer para vocês que é estar na política. Como é difícil uma mulher na política. Lógico que é, né? Infelizmente, é um universo muito masculino, né? Onde tem mais homens do que mulheres. A gente tem um exemplo disso aqui, né? Hoje, nós temos 3 vereadoras, né? 3 mulheres só representando o povo. E na prefeitura também, né? E há muito tempo também, né, Elisa? Que não se tem uma vice-prefeita mulher, né? Não é fácil? Não, não é nada fácil, né? A gente tem que matar um leão por dia, conquistar o seu espaço, se renascer das cinzas e entender qual é o seu lugar, né? Eu acho que a mulher empreendedora é isso, ela tem que entender qual é o seu lugar, lutar por ele e fazer valer, não é mesmo, Elisa? Tudo que a gente vive, todas as nossas lutas. Eu também sou fundadora de um instituto aqui em Taubaté que chama Instituto Abraços, que dá apoio a mulheres, crianças e adolescentes vítimas de violência desde 2017. E sei também da dificuldade que as mulheres vítimas de violência têm no mercado de trabalho. Inclusive, nós temos um projeto lá, do qual eu sou voluntária hoje, que vale por elas, chama Vale por Elas. O que seria? Tentar recolocar essas mulheres vítimas de violência no mercado de trabalho. Que cada comerciante, que cada empreendedora tenha uma vaga para uma mulher vítima de violência. Porque nós sabemos que na maioria delas, em 90% dos casos das mulheres vítimas de violência, o que impede essa mulher de sair deste local de agressão, de um futuro feminicídio, é a dependência financeira. As mulheres vítimas de violência que conseguem a sua independência financeira, elas conseguem sim sair desse meio de violência, desse ciclo vicioso da violência, dessa dependência emocional e financeira. Então, eu acho que é muito importante essa audiência. Parabéns, vereadora Elisa, e a todos que estão aqui para a gente conversar, para a gente incentivar. Nós temos que incentivar nossas jovens, nossas meninas. Nós temos visto no Instituto Abraços muitas adolescentes vítimas de violência, né? Que não trabalham, que não estão inseridas no mercado de trabalho com o menor aprendiz. Incentivar essas meninas a irem, a fazerem cursos, a se profissionalizarem para ter a sua independência. E como eu disse e repito, além disso, ter muita coragem, porque nós mulheres precisamos ter coragem para entrarmos no mercado de trabalho. E quanto mais unidas estivermos, a realidade vai mudando. Conversas, né? E parabéns de novo e contem comigo para o que precisarem, não só como vice-prefeita, sou a Adriana, que todo mundo me conhece aqui na cidade, graças a Deus,
de ser uma pessoa que estou sempre buscando o novo e quero também sempre estar com pessoas que buscam o novo, com ideias, com inovações. Conheçam o Instituto Abraço de Taubaté, vocês estão convidados a conhecer, que fica na Rua Conselheiro Moreira de Barros, número 48, em frente à Caixa Econômica, no centro da cidade. É uma casa linda que presta um trabalho maravilhoso com crianças, mulheres e adolescentes. Todos que trabalham lá são voluntários e convido vocês a conhecerem a nossa casa. Uma boa audiência a todos nós. Obrigada, nossa vice-prefeita. É, vocês que estão na mesa, na hora de falar, podem escolher se querem falar daqui ou se querem falar da tribuna, tá? Eu vou colocar 5 minutos. Estou só falando um pouquinho para quem ainda não vivenciou, né? O toca a sirene quando falta 30 segundos, mas não precisa parar de falar, ainda não, tem 30 segundos. É que aí, prefeita, vice, eu deixei um minutinho a mais para a senhora. E aí não tocou, e como eu não tinha avisado, ia todo mundo assustar com o barulho. Então, já estou avisando que após o barulhinho tem 30 segundos, tá? Vou passar, nossa vice-prefeita falou da importância de políticas públicas, né? De ações ajudando, contribuindo para o empreendedorismo feminino. Eu passo agora a palavra para o nosso secretário de desenvolvimento aqui da nossa cidade, Ricardo, e após a fala do Ricardo e a surpresa da fala do Ricardo, eu passo a palavra para o professor Altair. Boa tarde a todas, né, e todos aqui presentes hoje. É um grande prazer estar aqui. Todo tema que fala sobre empreendedorismo é um tema que é muito, muito caro para mim, muito afeito à minha história de vida, na verdade, né? Eu sou empreendedor já há 38 anos, milito no associativismo do empreendedorismo há mais de 25 anos, aí há quase 30 anos também, sempre buscando essa conexão, essa comunhão entre, principalmente, os pequenos, né, e pequenas empreendedoras, né, para que a gente juntos possa se fortalecer e desenvolver muitos trabalhos, né. Eu tenho duas ações que eu executo hoje em dia, né. Uma delas é como secretário de desenvolvimento, inovação e turismo aqui da cidade de Taubaté. E nesse ponto nós temos basicamente duas vertentes que falam sobre empreendedorismo, principalmente empreendedorismo de pequenos, né, micro e pequenos negócios, né. Nós temos uma ação que é o Desenvolve Taubaté, que é uma ação que foi coordenada, já existiam algumas áreas, mas ela foi reformulada e coordenada pela nossa antiga diretora de comércio e serviços aqui, que infelizmente precisou sair aí, né, algumas semanas atrás, a Luciane Lisboa, que fez um trabalho excepcional unindo todas as ações de Banco do Povo, Balcão de Empregos, PAT, uma unidade do SEBRAE, uniu todas essas ações num único espaço na Rodoviária Nova. E a partir de lá a gente vem desenvolvendo e vem experimentando uma melhoria nos índices de empreendedorismo, né? De aberturas de microempresas, de microempreendedores individuais também, né? Então, esse é um dos principais focos, aí, ou ações da secretaria com relação ao empreendedorismo, né? E o segundo principal foco é exatamente o Hub de Inovação e Tecnologia, que eu não vou falar muito, porque nós temos aqui o gestor do HIT aqui do meu lado, que vai poder desenvolver de forma mais específica, né? Hoje, infelizmente, nós ainda não temos, dentro do Executivo Municipal, uma ação específica para empreendedorismo feminino. Mais uma vez, eu acho que é importantíssimo que a gente tenha, é importantíssimo que a gente esteja aqui hoje discutindo esse assunto e que a gente saia daqui com algumas propostas já, pelo menos, né, rascunhadas aqui, para que a gente possa desenvolver, e porque, para mim, realmente é um tema bastante importante. E aí eu vou linkar com a minha outra atividade, que é como presidente da Associação Comercial e Industrial de Taubaté, que nós temos lá também algumas diretoras, né, mulheres,
E nós temos um núcleo de empreendedorismo feminino que é bastante ativo. Na verdade, é o nosso núcleo mais ativo dentro da Associação Comercial da Até Hoje, é o núcleo de associativismo, né, ou de empreendedorismo feminino. Mas para isso, e para que eu não me alongue aqui na minha fala, porque, na verdade, eu estou de bico aqui, né? Mas que eu não me alongue muito, eu vou, com a permissão da presidente da audiência, eu vou pedir para a nossa diretora de núcleos, a Tatiane Amorim, que também é do SEBRAE, que atende aqui a Taubaté, eu vou pedir para que ela fale um pouco sobre esse núcleo especificamente de empreendedorismo feminino dentro da Associação Comercial. Obrigado. Obrigada, secretário. Boa tarde a todas as presentes. É um prazer estar aqui com vocês, falando de uma pauta tão importante. Tanto dentro do SEBRAE quanto fora, dentro da Associação Comercial, a qual sou diretora voluntária, faço parte, com muito orgulho, desse núcleo de mulheres empreendedoras, que foi fundado no ano passado. Tem várias das representantes, inclusive, desse núcleo aqui presente, que eu também quero agradecer por esse apoio, pela união, né, que faz toda a diferença. O trabalho do núcleo consiste em tornar a mulher empreendedora protagonista, em que essa mulher se sente apoiada e se conecte com outras mulheres que passam pelos mesmos desafios e que possam se fortalecer e fazer negócio entre si. Esse é o principal objetivo do núcleo, porém a gente quer mais, né? A gente quer avançar, a gente quer contar com o poder público, tanto com espaço, com divulgação em mídia, na imprensa, para que esses temas, esses encontros, essas capacitações cheguem para mais mulheres. Então esse é o objetivo do núcleo, quero agradecer mais uma vez pela fala. Muito obrigada, Tati. Você foi falando e eu fui pensando na Shelly, que eu falei, olha, Shelly. Não, mas ela é do núcleo, né? Não. Bacana. Obrigada, Ricardo. Eu passo agora... Obrigada, Tati, mais uma vez. Eu passo agora a palavra para o professor Altair. Tá ok. Olá, gente. Boa tarde. Obrigado pelo convite. Eu vi, o convite foi feito para falar sobre o desenvolvimento do trabalho do RIT na cidade, e eu vou colocar só alguns pontos do RIT, para às vezes para algumas pessoas que não conhecem, até vejo bastante pessoas que acho que já conhecem o RIT, mas de qualquer forma eu acho que é relevante colocar aqui o trabalho do RIT, a missão que o RIT tem dentro da cidade, dentro do contexto e dentro do empreendedorismo feminino, que é o tema daqui de hoje, né? O RIT tem como objetivo, na verdade, transformar Taubaté numa cidade de inovação e fomentar a cultura empreendedora, impulsionar o ecossistema de inovação. Então, é uma missão bem ampla e que envolve todos os atores da cidade e que a gente precisa, de alguma forma, articular. Então, o RIT, na verdade, é um local onde se faz conexões e que até tem o privilégio, né, na verdade, a gente já ter feito alguns movimentos de empreendedoras, né, no espaço do RIT, promovendo isso, né, porque, na verdade, o RIT, como representa a cidade, também tem uma procura natural do empreendedorismo masculino, né? Mas eu tenho aqui representantes, né, na verdade, tem a Michele, que passou por lá, tem a Elis Stefânia, que está aqui passando por lá, e hoje são quatro empreendedoras que estão dentro do RIT, né? Então, empreendedoras de alto empenho, né? O que eu acho bastante relevante. Esse é um pequeno núcleo, o RIT tem só 3 anos praticamente de operação, está na fase de implantação, então tem muito ainda que apoiar e dar essa continuidade. Mas, ao todo, no RIT, nesses 3 anos, já foram 17 empreendedores que passaram por lá. Então, nós também abrigamos, embora talvez o Ricardo tenha colocado que a prefeitura não tenha uma ação específica voltada ao empreendedorismo feminino, o RIT não, o RIT tem esse foco de apoio ao empreendedorismo feminino. Mas tratamos de forma igual, porque todos, na verdade, o igual que eu falo, nunca é igual ao igual, é igual um pouco diferente. Eu acho que a mulher exige de nós homens, um tratamento muito mais próximo, adequado, de relacionamento, porque a mulher é de mais relacionamento, né? Entender isso e promover. Uma das questões que a gente vê em literatura
é que a mulher se sente melhor ao lado de outras mulheres e se fortalece. Então, se a gente não criar um núcleo, é natural que se torne mais masculino. Então, tem muitas atividades, mas a equipe do HIT é totalmente feminina. Né? Isso para compensar. Né? É só eu também estou pensando. Mas a ideia, justamente, quando todos os eventos e todas as frentes que a gente trabalha com o empreendedorismo feminino, quem mais trabalha é a minha equipe. Eu faço questão de afastar. Talvez a Michelle já tenha percebido, nunca falei isso, mas eu faço questão de afastar para dar o protagonismo feminino. Né? Então, eu ajudo, sim, continuo como gestor, apoiando todo o trabalho, mas a equipe feminina toma frente e elas que desenvolvem junto com todas as mulheres empreendedoras. O espaço do HIT é um espaço de colaboração e aí já vem um outro ponto que eu acho muito interessante, que eu estava fazendo algumas buscas para identificar as diferenças, as principais diferenças do empreendedorismo feminino. E aí, o masculino, ele é mais racional. Isso não é generalizando. É generalizando, óbvio que tem diferença. Né? Mas, de forma geral, o empreendedorismo masculino é mais racional, é mais competitivo e mais objetivo. Já o empreendedorismo feminino, ele vai mais para o lado da colaboração, lado do relacionamento, faz uma análise mais cuidadosa do que o masculino, mas nas decisões, tomada de decisões, o masculino é mais rápido e toma decisões mais rápidas do que as mulheres, que trabalham muito por consenso. Isso é entender um pouco o que é ser empreendedor feminino, e é um esforço da minha parte para poder entender, para poder apoiar, né? Mas aí outro ponto que é interessante é o network. Os homens são muito mais enfáticos em construção de redes de contato, mais estratégico, mais oportunidade para negócio. A mulher já trabalha muito a valorização do relacionamento e baseado em confiança e colaboração. Né? Quando você pega no estilo de liderança, o homem tem uma tendência a ser mais autocrático. Tendência. Usando de mais autoridade e decisões com um senso de urgência. Já a mulher, ela é mais participativa, inclusiva, envolve mais a sua equipe, trabalha mais a comunicação aberta e trabalha com consenso. Então, entendendo um pouquinho essas diferenças, é possível nós, que estamos na gestão do HIT, abrir espaço para a mulher de uma maneira mais adequada. Então, todo o nosso esforço é de fazer essa adequação, mas o HIT está lá para justamente apoiar a iniciativa e o protagonismo das mulheres, sempre. Acho que eu terminou meu tempo. Okay. Muito obrigada, professor. Foi no HIT que eu conheci a Shelley, que eu conheci a Marcela Leite fazendo uma palestra, eu acho que a Brisa também eu vi lá no HIT, então, de fato, eu fico muito feliz que o HIT tem trazido isso também para a nossa cidade, como o professor falou, um pouco ainda menor, porque por conta do masculino ter mais procura mesmo, né? Ainda está assim, mas a gente fica muito feliz. E eu queria deixar evidente para a população também que o HIT, e foi bacana, né, a gente falar nesse assunto, que o HIT tem uma parceria da prefeitura muito grande, né? Então, de certa forma, acaba... Eu vejo como uma política pública. Deixa eu... Podem falar. Eu ia colocar isso que faltou, mas... Na verdade, o HIT, ele é uma ação da prefeitura. Ele é bancado pela prefeitura. São dois grandes parceiros, né? Vamos dizer assim, a prefeitura e o Via Vale, que cede o lugar gratuitamente. Mas toda a estrutura, ela é financiada pela prefeitura. Com certeza, é uma ação, né? Quando eu mencionei, nós não temos uma ação específica dentro da secretaria, mas dentro do HIT, evidentemente, tem. Posso acrescentar só uma coisinha? Acho que acrescentando também, que acho que é relevante isso e não foi colocado, além do apoio da prefeitura, que é um apoio financeiro, que sem isso não funciona o projeto, o apoio do Via Vale é fundamental porque nós temos o espaço. Mas é fundamental também o apoio da academia, que é a FAPET, que é a gestora do projeto. Então, o projeto nasce com a tríplice hélice, a participação privada, pública e acadêmica. E isso é muito relevante para o projeto, né? Fora os parceiros todos que estão lá também, que dão apoio.
Muito obrigada, professor, e para a população, para todos que estão nos acompanhando, que ficarem interessados, procurem o RIT lá no Via Vale. Professora doutora Alexandra, agora representando a nossa reitora, professora Nara. Depois a gente vai para a direita. Olá, boa tarde a todos e a todas. Fico muito feliz aqui em nome da nossa reitora, professora Nara Fortes, representar, né, uma mulher como ela, empreendedora. Vereadora Elisa, agradeço o convite em estar, né, nesta casa hoje representando a professora Nara. Acho que quem a conhece sabe do quanto ela é empreendedora, inovadora e valoriza o trabalho feminino, né? Eu digo isso porque eu sou uma das pró-reitoras. Somos 6 pró-reitores na universidade, dos 6, 4 são mulheres, né? Isso é um momento muito feminino da Universidade de Taubaté, né? Isso nos alegra muito, porque não só na gestão da universidade, mas na gestão dos departamentos também, nós temos muitas mulheres. Professora Marília está aqui, né? Também diretora do departamento de biologia, coordenadora da área de projetos da PRECS, né, da Pró-Reitoria de Extensão. Então, as mulheres hoje na Unital, elas fazem diferença, né? Eu vejo que na educação nós somos muito empreendedoras, seja na sala de aula, inovadoras, né? Nós temos essa característica. Então, no ensino, no superior, em sala de aula, em gestão, eu acho que ter mulheres por perto, ter mulheres colaborando, né? O professor disse aqui que as mulheres são colaborativas, são democráticas, são sensíveis às relações humanas, às necessidades do próximo, né? E isso faz toda a diferença, né? Espero eu que nós tenhamos muito mais mulheres em cargos de gestão. Espero muito que nós tenhamos muitas Elisas aqui na Câmara dos Vereadores, né? Que nos faz sentir representadas, né? Nessa luta toda, não só pela causa das mulheres, mas pela causa das crianças, né, de tudo que envolve aí aquilo que a mulher cuida, né? Então a Elisa está aqui para isso também. Agradeço muito o convite hoje. Gostaria de parabenizar essas mulheres todas que eu, algumas conheci agora, outras já conheço o trabalho. E parabéns por levar o nome de nós mulheres para o empreendedorismo, para várias áreas, não só de saúde, mas, né, área de comunicação, de ensino. Eu acho que quanto mais nós conseguimos ter representação no município, mais a gente vai fortalecer não só a nós, mulheres, mas eu acho que a sociedade como um todo, né? Eu acho que é por isso que cada vez mais acho que eventos como esse devem ser feitos, né? Não só audiência pública, mas abra a universidade. Já em nome da professora, já digo que a Universidade de Taubaté está aberta para receber eventos desse, com essa temática, né? Porque também nos é muito importante não só participar de atividades assim, mas também de ceder espaço, de colaborar. Então abro aqui, né, a universidade para que a gente possa fazer parcerias. Nós temos assim como o RIT, nós temos um hub de inovação na universidade. A universidade é parceira do RIT, né? A FAPET é uma fundação da Universidade de Taubaté e é parceira, né, em todas as atividades de empreendedorismo e inovação. Então, muito obrigada, vereadora Elisa. Parabéns a essa mesa linda de mulheres e as mulheres todas que vieram aqui hoje mostrar um pouquinho do seu trabalho no município. Obrigada. Obrigada, professora Alexandra. Eu passo agora a palavra para a Michele, que pode escolher daqui ou de lá. Boa tarde a todos. Boa tarde, vereadora Elisa, secretário, a todos que estão aqui presentes hoje. E eu fiquei pensando o que nós poderíamos debater hoje, né? Além de contar um pouco da nossa história, da nossa dificuldade como empreendedora.
Eu comecei a empreender quando fiz transição de carreira. Eu saí do mercado de engenharia civil, e, né, da parte de atendimento do cliente para a engenharia civil. E um mês depois que eu fiz transição de carreira, eu descobri que estava grávida. Né, o nosso mercado da engenharia civil ainda não aceita grávida. E foi desde então que eu não tinha outra opção. Sem dinheiro nenhum, porque eu pedi conta do meu emprego, eu já tinha a opção de ter uma renda. E naquela época eu pensava como renda extra. Eu não pensava como um negócio. E foi assim que eu entrei nessa jornada. Foi assim que eu comecei a empreender. E foi assim, querendo entender e ajudar outras mulheres, que nasceu a startup. Pensando em desenvolver o emocional dessas empreendedoras, para que elas sejam livres e líderes emocionalmente para viverem relacionamento e negócios saudáveis. Obrigada pela fala. Muito obrigada, Shelly. Eu passo agora a palavra para a Brisa Campos. Pode ir lá na tribuna. Vou usar o dela. Boa tarde a todos. Muito obrigada pelo convite, vereadora Elisa. É um prazer reencontrar tantas mulheres que eu tenho encontrado em tantos eventos durante o mês de novembro para celebrar, então, o empreendedorismo feminino. Em todos esses eventos, eu tenho contado a minha história como alguém que não só passou a empreender quando abriu um CNPJ, mas se vê como empreendedora na vida, antes de empreendedora nos negócios. Nessa data, busca também essa reflexão para o nosso papel dentro da sociedade, para que nós não dependamos, assim, não haja uma dependência de que um homem possa se afastar para manifestar o nosso protagonismo, mas que haja mais representatividade do público feminino nas lideranças para abrir espaço para que a mulher possa brilhar e ter uma coparticipação nesse protagonismo, né? E que não haja mais toda essa competição, mas que haja um ambiente saudável para trocas independente de gênero. Eu sou Brisa Campos, eu estou no ensino do empreendedorismo há mais... Nossa, estou abaixando aqui. Dá para levantar? Ah, acho que dá para levantar um pouquinho. Eu sou Brisa Campos, eu sou mentora de negócios e estou há mais de 10 anos no ensino do empreendedorismo. Eu recebi Taubaté como uma cidade do coração, né, que me acolheu, mas eu sou mato-grossense, vim para Santo Antônio do Pinhal em busca de estudos e vim para Taubaté, porque essa é uma cidade muito reconhecida pelas universidades, né, e por tudo que traz. Fui a professora universitária de empreendedorismo também, a professora mais jovem da faculdade, até então com 25 anos, onde eu pude crescer dentro dessa área, que também era dominada ali pelo público masculino, né, em sua maioria. Eu tenho compartilhado aqui, me sentindo uma representante da mulher em todas as suas fases, que durante todos esses 10 anos fui vivendo todas as fases que conectam com outras mulheres, né? Além da falta da representatividade da mulher em espaços em que haja lideranças, há também uma falta de referência hoje para a mulher, em que ela não consegue, uma mulher aqui, né, que, como muitas de nós, ou muitas que frequentam esses grupos de apoio, como da vice-prefeita e os grupos da Michelle, o próprio meu grupo, de não se conectar com mulheres com grandes nomes nacionais, porque elas acham que há um distanciamento. Então, ter pessoas aqui que são reais, que são do convívio, que todo mundo conhece as fraquezas, as fragilidades, é algo que traz uma fonte de esperança para a mulher que busca crescer e encontrou nisso o empreendedorismo, seu caminho. Eu trouxe um rápido apoio de imagens aqui, para eu acho que com certeza vai gerar uma conexão e uma lembrança de vocês, de mulheres que são empreendedoras e que viveram toda essa jornada aí com a maternidade, assim como a Shelly. Me fortaleci com a maternidade, né, pós-maternidade. Não está passando aqui. Acho que não vai passar. Mas não tem problema. Eu vou só seguir aqui, né? Ah, é para onde? Para cá? Então, vou apontar. Eu precisei lutar muito cedo contra a invisibilidade, né? Como alguém que veio de outro estado, que veio de outra cidade e que buscava uma oportunidade no mercado de trabalho. Conquistei isso graças a muito estudo e relacionamentos, como bem disse aqui, né, o secretário. Relacionamentos é uma forma que a mulher encontra mesmo de construir a sua marca pessoal, construir mesmo a sua jornada.
E por isso eu sempre falo sobre a marca pessoal ser a maneira como você brilha, como você consegue conectar as pessoas ao seu redor. Porque é isso que nós estamos fazendo aqui. Todo mundo com uma marca fortalecida que conecta outras pessoas, né? Como eu disse, eu saí de casa ali, do meu berço materno aos 15 anos, e lutei contra a invisibilidade, incertezas, solidão. Mas o trabalho sempre me devolveu, sempre me deu protagonismo. Eu tive escritório de contabilidade, recebi o convite para lecionar empreendedorismo na universidade. Isso foi meio abrindo muitos caminhos, né? Mas enfrentei também a maternidade, fui mãe, e tudo que eu mais ouvia era: nossa, está no auge da vida profissional, crescendo, né? Está em ascensão, e limitando a vida profissional da mulher, como se ela pudesse se encerrar ou fazer uma interrupção na maternidade, quando a maternidade é, na verdade, uma potência na carreira da mulher, e assim foi na minha vida. Não voltei a dar aulas, mas recomecei com uma empresa, né, uma empresa de moda, em que trazia também a questão da representatividade e da luta da mulher para que ela fosse reconhecida por sua competência e não pela sua forma física, sobre o seu corpo, sobre os tantos questionamentos que a mulher carrega ao longo de todas as vidas, né, que é imputada à vida da mulher. Essa foi a minha volta por cima, e não naquela expectativa que todo mundo tem como volta por cima, em que você acorda um belo dia maquiada, brilhando, depois de passar 3 anos dedicando exclusivamente à maternidade e ouvindo tantos questionamentos e cobranças da sociedade, né? Mas foi ali na realidade do dia a dia de quem está de fato recomeçando. Por isso essas imagens representam isso. Mas estou aqui como um ponto de esperança para todas as mulheres que estejam enfrentando essa fase da vida, que é o recomeço pós-maternidade, para dizer que deu tudo certo. Depois disso, recebi muitos convites para palestras, fui muito honradamente co-apresentadora do podcast também, que traz assuntos, que aborda assuntos do universo feminino, e tenho contribuído também em todos os outros grupos de apoio, né, com meus próprios cursos também e imersões. Desenvolvi meu próprio método, que é replicado dentro dos meus cursos, um método que fala sobre a mulher ter o seu conhecimento amplo, construir uma comunidade consciente para esse apoio entre umas e outras, tem uma comunicação coerente de quem comunica ao mundo o que faz, que é o que nós estamos fazendo aqui, comunica isso com excelência e faz conexões estratégicas, que também é o que estamos fazendo aqui hoje. Durante todo esse ano, né, foram mais de 1.198 pessoas que passaram aí pelos meus cursos e por todos os encontros para fomentar o empreendedorismo. E se eu posso deixar então uma mensagem, é que nós precisamos, enquanto mulheres representantes aqui do empreendedorismo feminino, equilibrar a qualidade do nosso trabalho com a habilidade de comunicar o nosso valor ao mundo. Não basta ter apenas um trabalho excelente se isso não está sendo usado para transformar a vida de outras mulheres. E foi isso que eu fiz, sempre comuniquei o valor do meu trabalho com a qualidade do que ele é exercido. Muito obrigada. Muito obrigada, Brisa. Eu passo agora a palavra para Marcela, que também tem um case de sucesso, de colaboração. E eu acho que nós somos mesmo muito colaborativas, como o professor falou, né? Eu falei para elas até que tinha uma frase nas eleições de mulheres na política que falava: não queira competir comigo, eu também quero que você ganhe. E eu acho que é sobre isso, né? Marcela, você tem a palavra. Boa tarde a todos, boa tarde para todos os presentes. Primeiro quero agradecer, é uma honra poder estar aqui, né? A gente nunca se imagina estar nesse momento de fala e estar aqui para falar sobre um projeto que despretensiosamente eu iniciei. O podcast TPM no Ar, ele existiu de um desejo realmente de dar voz às mulheres. Eu sou comunicadora, sou locutora de rádio, sou publicitária, mas antes de entrar no rádio, eu já tinha feito um evento na cidade, inclusive no Via Vale, para homenagear mulheres empreendedoras. Esse evento me levou para o rádio, na época, né, me deu uma visibilidade e abriu essa oportunidade, escancarou várias portas. Mas eu entendi que o meu objetivo, né, e o meu propósito de vida é esse, estar conectada, estar ligada às mulheres fortes, mulheres de coragem, mulheres empoderadas, cada uma com a sua história. E a minha expertise nisso tudo é dar o espaço a elas, é orientar, é dar o caminho para que elas possam mostrar quem elas são. Eu demorei muito para me reconhecer como empreendedora, porque trabalho na rádio, né, como PJ. Muitas pessoas não sabem, mas desde muito tempo tenho meu MEI, então eu sou uma empreendedora, mas isso foi difícil de reconhecer,
porque as pessoas acham que só empreender é quem está trabalhando dentro de casa ou quem está ali, né, fazendo vendendo um produto, um serviço palpável. Então, receber a questão de ser uma mulher empreendedora partiu de mim também, me posicionar como e entender o que isso significava na minha vida. Quando eu idealizei o podcast, eu tinha uma referência que era ter uma bancada de mulheres com conteúdo para compartilhar. Eu nunca me vi sozinha, nunca me projetei sozinha, eu sempre me vi ao lado e junto de muitas outras, e é isso que tem feito. O TPM fez um ano, agora no mês de novembro, e a gente conquistou espaços que eu não imaginava, como esse hoje aqui, por exemplo. E o que mais me engrandece é que quantas mulheres incríveis, maravilhosas, têm uma história, uma trajetória de vida, uma história profissional, uma história pessoal guardada, e elas tiveram a oportunidade de se reconhecer quando elas estão na frente de um microfone contando a história delas, e quando elas têm a experiência ali, a gente cria realmente uma experiência para que ela se sinta o centro das atenções, para que ela se sinta, né, tem um mérito de tudo aquilo que ela faz. O TPM tem ao meu lado a Cássia Garcia, a Ellen Vilela, a Brisa Campos passou, hoje a Fernanda também faz parte. A gente teve a Amabile Pereira, a Mari Pazini, a Ana Lúcia Budi, virão mais muitas outras mulheres participando do time. E tivemos aí, não fiz as contas ainda, mas eu acredito que mais de 200 mulheres entrevistadas nesse ano, né? Nesse primeiro ano. Sábado agora vamos fazer uma festa de comemoração de um ano, para reunir mesmo muitas mulheres, mas a gente não é um time só de mulheres. No nosso time temos homens, temos o Matheus Garbim, que faz a mágica acontecer nas redes sociais, né? Lá na estrutura do rádio a gente tem o Igor Mazzitelli, que opera, que dá voz, abre o microfone para as mulheres falar. A diretoria da emissora, que teve essa visão de dar voz para as mulheres, de dar espaço, que entende hoje realmente como as mulheres têm movimentado os negócios e como as mulheres realmente têm uma destreza de movimentar as coisas, que muitas vezes os homens são mais articulados, mas as mulheres com o seu jeitinho conseguem ir mais além e conseguem movimentar de uma forma com mais harmonia. E eu falei isso ontem, inclusive, no nosso programa de encerramento, que os homens que entenderam isso, que os homens que estão ao lado, que os homens que dão a oportunidade para a mulher liderar e para a mulher ter a palavra e ter a frente, eles estão anos na frente, eles estão tendo muito mais lucro, estão tendo muito mais os seus negócios fortalecidos, porque nós, mulheres, conseguimos cuidar de uma casa, cuidar dos filhos, cuidar dos negócios, e tudo com muita excelência, tudo com muito zelo, tudo com muito cuidado. Fazer um podcast para ter em pauta o ponto principal, que é o empreender feminino, que é o empreendedorismo feminino, parecia que ia ser algo que não ia dar certo, né? Vamos colocar um monte de mulher juntas para falar no microfone, acha que as mulheres só vão lá para falar de receita, de signo, vai falar de relacionamento, porque muitas vezes, infelizmente, a cultura acaba pensando nisso, as mulheres se unem para falar de qualquer coisa. E não, quem ainda não conhece, acesse o YouTube, @tpmnoar, lá vocês vão conferir histórias maravilhosas de mulheres incríveis, todas aqui da nossa cidade, da nossa região, todas as mulheres que estão fazendo a diferença, mulheres que estão projetando seus negócios de Taubaté para o mundo, e isso é um orgulho nosso, isso é nosso, a gente tem que enaltecer, a gente tem que dar espaço mesmo, tem que falar. A partir do ano que vem, o TPM vai ter um podcast, um estúdio dentro do Taubaté Shopping. Nós desvinculamos da emissora, posso já falar isso aqui, e estaremos, né, 100% na internet, porque muitas portas se abriram e a gente sentiu a necessidade de expandir ainda mais. Então, fica o meu convite aqui, quem ainda não passou pelo TPM, pode chamar a gente nas redes sociais, a gente vai convidar todas vocês para poder passar por lá. Eu sou muito honrada de ter esse time ao meu lado, eu me sinto muito honrada de ter feito a escolha, de dar oportunidade para as mulheres. E eu falo que está só começando, porque a ideia não é simplesmente um podcast, a ideia realmente é um time, é uma marca fortalecer, é mostrar que nós mulheres temos sim que projetar os nossos negócios com grandeza. Como aqui foi mencionado, né, o que falta é mídia,
Realmente, o que falta é mídia para as mulheres, para o negócio delas. Eu fui esse portal, essa abertura para a mídia. Falo muito isso como publicitária para os meus clientes. Tem sim que mostrar, tem que fazer. Muitas vezes as pessoas criticam dentro da nossa casa, nosso lado, às vezes os companheiros. Quer se mostrar, quer aparecer demais, mas nem é tudo isso. Vai que não dá certo, por que você vai postar, por que você vai fazer stories? E não, o caminho é, tem que mostrar mesmo, tem que contar quem você é, tem que mostrar o que você faz, tem que ser apaixonado por aquilo que você se propõe a fazer, tem que dar alma, tem que dar o coração. Não é fácil para ninguém, não é fácil nunca fazer algo com aquilo que a gente se propõe, como a vice-prefeita disse, precisa de coragem, tô acabando. Precisa de coragem. Nós, mulheres, temos essa coragem aqui, ó, de uma forma muito natural. Muitas vezes a gente não põe para fora, mas põe para fora as mulheres que estão aí. A gente falou aqui, foi mencionado, né, que o empreender, ele liberta muitas vezes, né, da a questão, a gente fala, violência doméstica, violência psicológica. O empreender é algo que põe a mulher no patamar além. Então, se você, nesse momento, está nos assistindo, está nos ouvindo, vocês que estão aqui, pensa que empreender é algo solitário, não deixa de ser, mas o empreender é algo que vai te levar de um patamar muito maior e para lugares que você nem imagina que você possa chegar. Ser voz para muitas mulheres é uma honra, é uma missão, não é fácil, mas essa missão eu vou levar muito longe e eu espero que hoje aqui seja a primeira de muitas oportunidades que a gente tenha para vir falar de negócios de mulheres liderados pela gestão de mulheres e sucesso nos negócios de muitas que estão por vir. Obrigada a todos. Muito obrigada, Marcela. Eu vou passar agora a palavra para a Fernanda. E se eu fosse comentar tudo, gente, eu ia demorar até a noite aqui essa história. Mas, Fernanda, a palavra. Eu gostaria de declarar encerradas as inscrições de casa. Nós tivemos uma participação de um telespectador muito especial aqui, que sempre participa. E após a Fernanda, eu vou passar a palavra para os inscritos, tá? Vamos lá. Muito obrigada pelo convite, Elisa, querida vereadora, a todos os componentes da mesa. Muito feliz quando eu cheguei aqui hoje e vi tantas carinhas conhecidas, né? Somos todas empreendedoras, somos todas muito amigas, então é muito bom a gente entender que a gente está na ambiência certa, né, Ellen? A ambiência certa, no lugar certo. Essa é uma fala que sempre a Ellen traz, né? Hoje de manhã, eu estava gravando conteúdo para as minhas mídias sociais e a criançada hoje em dia fica muito feliz com isso, né? Eles adoram. Chegaram lá no... e olharam assim e falaram, tia Fê, é para o YouTube? Eu falei, é, se vocês ficarem quietinhos, vocês podem ficar aqui. E quando terminou a gravação, né, a gente sentou numa roda, crianças pequenas, em torno de 8, 10 anos de idade. E eu falei, vamos fazer o bastidor dos conteúdos com vocês. E eles sentaram ali nos bastidores comigo. Eu falei, agora vocês podem perguntar o que vocês quiserem. E uma menina de 8 anos virou para mim e falou o seguinte. Quais são as características de um empreendedor de sucesso? 8 anos, hein? Aí a gente respira, né? Primeiro eu perguntei para ela se ela sabia o que era ser empreendedor. E ela falou, eu sei, é alguém que tem uma empresa. É. Falei, vamos começar conceituando, porque o empreendedor não necessariamente, Marcela, né? É uma pessoa que tem uma empresa. O empreendedor é aquela pessoa que quer fazer alguma coisa diferente. É aquela pessoa que quer fazer diferença no mundo. E depois de conceituado isso, eu falei, olha, eu acho que existem duas grandes características para um grande empreendedor, que é a criatividade e a coragem. Se você tem criatividade, você consegue ter boas ideias. Mas se você não tem coragem, de nada vale essa sua criatividade. Em contrapartida, se você tem coragem de sair fazendo tudo pelo mundo, mas não tem boas ideias, provavelmente você não vai ser um empreendedor de sucesso. Mas enfim, enquanto a gente fala de empreendedorismo feminino, eu acho que a gente vai, como o professor Otávio falou, além só da coragem e da criatividade, a gente tem um quezinho a mais, que é aquela coisa que nós fomos criadas, concebidas para ser enquanto mulheres. E isso não significa que a gente não tem sangue nos olhos, que a gente não tem faca nos dentes, eu conheço a maioria das mulheres aqui, mas quando a gente sai, às vezes, daquele personagem de que tem que conquistar e que tem que mostrar que a gente está num pé de igualdade com os homens ou tem que ser igual aos homens, quando a gente sai um pouco desse personagem, a gente consegue ser aquilo que nós realmente devemos ser. Em belo dia, eu estava trabalhando na minha escola, eu tenho uma escola na Santa Terezinha, e, de repente, eu vi, em época de eleição, três pessoas
trabalhando, eu vi que era da época da eleição, mas não sabia exatamente sobre o que que era. E eles estavam no semáforo abordando as pessoas, o pessoal que estava passando de carro, e estava um calor como semana passada, sabe aquele calor escaldante, né, de fritar o ovo no asfalto? E eu saí da minha escola, eu fui até eles e falei, gente, está muito calor aqui. Vocês não querem entrar, né, ali na minha escola, ali na escola que eu trabalho, beber uma água, sentar um pouco no ar-condicionado, sabe aquela coisa? Trazer um pouco de refresco para a alma, porque aquele calor era surreal. E eles foram, entraram, sentaram, eu continuei meu dia trabalhando, acabaram que eles foram embora, a gente não se apresentou, a gente não se conheceu naquele momento, só naquele primeiro momento ali. E eles foram embora, a gente se perdeu. E aí, no dia do evento da Shelly, né, no dia do evento do Empreendedoras em Movimento, quando eu terminei a minha palestra, de repente, uma pessoa me aborda, segura no meu braço e fala assim, você lembra de mim? Eu olhei e falei, não, de cabeça não. E ela contou para mim essa história que eu contei para vocês agora. Era a vereadora Elisa, né, que estava junto com a equipe dela, fazendo aquela campanha naquele momento, né? E ela falou, Fernanda, eu fiquei tão encantada, porque naquele momento você não perguntou quem eu era, o que eu estava fazendo, se eu tinha algum viés político ou não, partidário ou não. E eu falei para ela o seguinte, eu falei, Elisa, eu acho que a partir do momento, né, que a gente entende que qualquer empresa, ela é feita de pessoas para pessoas, eu acho que a gente tem empreendedores de sucesso. E eu contei essa história para minha amiguinha hoje de 8 anos. Né? Que a gente seja reconhecida, né, enquanto empreendedoras, não só pelas nossas conquistas profissionais, que são fantásticas e a gente precisa sim ser reconhecida, mas que a gente possa ser reconhecida também como mulheres que somos e que tem essa visão um pouco mais democrática, um pouco mais amorosa, porque eu acho que uma coisa não precisa excluir a outra, não é? A gente não precisa ser, usarmos calça o tempo inteiro, botarmos uma gravata e fingir que somos homens, não somos, não estamos competindo, estamos agregando. E a palavra que eu queria trazer aqui de final é inspiração, porque na hora que eu vi aquelas meninas, né, tinham meninas e meninos, e sentaram para ver o que eu estava fazendo, naquele momento, para crianças de 8 anos e que têm a maturidade que a Manu teve ali na hora, a gente serve de inspiração. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com a forma como a gente se porta, com a forma que a gente fala, sobre a imagem que a gente transmite, como a Brisa falou, como a maneira que a gente transmite as mensagens, né? E que fique, de repente, aqui a ideia de que a gente possa ensinar, sim, empreendedorismo. E se for necessário, que para ensinar esse empreendedorismo, que um dia a gente precise, se precisar, a gente use as palavras. Que a gente possa ensinar o empreendedorismo não só com as palavras, mas pelos nossos atos. Porque eu acho que a palavra, ela ensina, mas o exemplo, ele sempre arrasta. Muito obrigada. Muito obrigada, Fernanda. Foi uma grata surpresa reencontrá-la. A gente estava lá num calor mesmo. Eu, Rafa e a Dalgisa, somos um mandato coletivo, nós três estávamos fazendo campanha e ela foi lá nos chamar para nos servir água e sentar um pouquinho. Foi muito honroso reencontrá-la, poderosíssima, maravilhosa, inspirando outras mulheres também, né? Muita alegria. Na pergunta do Gabriel, nosso telespectador muito ativo, Gabriel Ramos, boa tarde. Poderia ser ensinado nas escolas municipais empreendedorismo para os jovens, tanto meninas quanto meninos, pois várias empresas contratam jovens aprendizes. O empreendedorismo também seria uma forma de empoderamento feminino e independência financeira. Obrigada, Gabriel, pela sua sempre participação. Eu passo agora a palavra para Dulce Moraes, contadora, e já prepara a Jennifer, que será a próxima. Boa tarde a todos, todas. Obrigada, vereadora Elisa, pelo convite. É uma honra poder estar aqui hoje falando de empreendedorismo. Shelly, né, que numa mesa de bar comentou, vamos constituir o grupo Emanas, que temos muitas meninas aqui hoje, empreendedoras. Esse grupo fortalece cada dia mais e traz, né, a realidade do empreendedorismo.
Comecei a empreender desde pequena, que a gente já tem isso no sangue. Já fui babá, doceira, tive uma doceria, né, Dulce Moraes, e hoje sou contadora. Há 28 anos, o Altair me conhece já de longa data. E empreender e trazer, né, o empreendedorismo como contadora, ajudando a realizar sonhos dos empreendedores, porque contador não é só gerar boletos, é ajudar a realizar sonhos. Então, a gente está nessa luta para poder mostrar para a nossa cidade, para poder conscientizar que abrir uma empresa, ter o seu CNPJ, sim, é importante. Ser um autônomo é importante. E contribuir para o município, porque é através da contribuição dos empreendedores, e são os pequenos empreendedores que trazem mais benefícios para as nossas cidades. Empregos. Hoje eu tenho muito orgulho de dizer que a minha empresa tem, né, os funcionários, e atrás deles tem as famílias, que na pandemia, gente, meu coração ficou desse tamanhozinho, de medo, porque muitas empresas se arrastaram. E por consequência, hoje elas estão, muitas delas encerrando a atividade por conta de dívidas, mas a gente conseguiu, estamos aqui para poder provar que através do empreendedorismo, da luta das mulheres, a força de todas nós, uma trabalhando com a outra, indicando, aconselhando, até mesmo às vezes psicólogas, né? Porque a gente acaba ouvindo e aí ajuda muito, tem força, então não tenham medo de empreender. Eu tive muito medo, por anos, muito medo, até um dia não ter mais assim como uma saída, ou eu pulava e seguia a carreira, ou eu virava uma escrava do trabalho, porque até então você virava um ativo fixo da empresa. Então não tenho medo nunca de empreender, de crescer, não sabe como, pergunte. Tem aqui um grupo lindo que é o Emanas, né, tem o Acelera, que ajuda, que ensina, que é muito importante. Tem conhecimento. Então, isso faz muita diferença na vida de todas nós. Não só como empresária, mas como empreendedora, eu tenho muito orgulho de hoje dizer, eu consegui e eu posso ajudar você também. Parabéns a todas, parabéns à bancada maravilhosa. Gratidão pelo dia de hoje. Muito obrigada, Dulce. Passo agora a palavra para a Jennifer. Fiquem tranquilas com o barulhinho, tá? Pode falar mais um pouquinho se precisarem, eu vou ajustando aqui. Depois é a Ariadne. Gente, boa tarde. Não sei nem como me comportar aqui, né? Estranho, primeira vez. Ai, respira. Respira. Por que eu estou aqui? Vim representando a vice-presidente da OAB, a Maria Tereza. O interessante é como cheguei. Estava ontem lá na OAB, numa palestra de mediação, como eu falei, sou advogada. Chego no WhatsApp. Você está ocupada? Quem fala que está ocupada com a Maria Tereza? A gente não está, a gente se vira. Daí, o que, que você precisa? Ela mandou o convite que você mandou e eu li, só li empreendedorismo feminino. E eu falei, vou fazer o quê? Não sei. Não sabia que era para representar, não sabia nada, só sabia que eu queria estar aqui. Quando chego, olho, não conheço ninguém, exceto Tati, né, que a gente estudou juntos. E meu coração, assim, fica tão quentinho, porque cada fala de vocês faz sentido para mim. E não é fazer sentido à toa, são coisas que eu vivencio. Hoje, eu tenho um escritório junto com minha sócia, Anjos e Meirelles, advogadas. E nós chamamos para a parceria mulheres advogadas. Mas tem um especial, é aquela que trabalhou e não conseguiu fazer estágio, que fica insegura na hora de advogar, a gente senta junto. É aquela que tem filho para criar e que o marido não ajuda, ou que nem tem marido. A gente acolhe essas mulheres porque fomos acolhidos. Gente, eu falo que pessoas precisam de pessoas. A fala da Fernanda sobre o fazer para o outro, você falou bonitinho, desculpa, tá acabando com a sua frase. Faz muito sentido. Qual que é a minha dificuldade? Eu até queria externar para... Ops, detalhe, só passa. Se alguém puder até me orientar, a Tati já fez isso. Hoje, como advogada, chegam até mim mulheres assim,
de uma hipossuficiência financeira gigante, uma dependência dos maridos e uma vontade de sair dessa situação. Eu, como advogada, oriento, falo, mas eu me sinto travada, porque, cara, eu vou conseguir alimentos para ela? Vou. Mas e aí, não é eterno? O que, que eu faço com essa mulher? Ela precisa demais. E quando eu escutei vocês, eu falei, tem caminho, tem parceria, Tati já me deu um norte. Então, assim, tá sendo de uma grandiosidade estar aqui, que vocês não têm ideia, de saber que a gente sozinho não é nada, mas juntos somos imbatíveis. Então, assim, coloco à disposição no que vocês precisarem, seja na parte jurídica, apoio, o que for. Porque, como falei, pessoas precisam de pessoas. E eu valorizo o feminino. Eu falo até o sagrado feminino, por causa da pegada um pouco xamânica, de, sabe, despertar a força da mulher. Porque fizeram isso comigo. Se hoje eu posso, eu falo que é vibrar na minha frequência, na parte confortável, porque eu descobri isso. E quantas outras de nós não sabemos? E a gente está aqui para inspirar, para motivar. E eu só tenho que agradecer. Obrigada por esse tempo, antes que eu leve susto, né? E eu estou à disposição. Obrigada. Muito obrigada. Jennifer, o dia que eu participei de um evento do Emanas, Jennifer, eu conheci advogadas e eu pensei, mas por que elas estão aqui? Não é quem tem empresa? E aí eu também desconstruí essa questão que a gente tem muito forte, que a Fernanda falou um pouquinho ali também e outras falaram, né? Que a gente acha que empreendedorismo é só para quem tem empresa, né? Ariadne, a próxima. Depois da Ariadne, a professora Marília. Bom, boa tarde, né? Obrigada pelo convite. Eu fui colhida um pouco de surpresa em ter que falar, mas, bom, eu estou acostumada a falar em público. Eu também sou advogada, né? Eu sempre encarei a minha profissão como empreendedorismo e isso foi uma busca que eu tive já há muitos anos atrás, né? Eu, até quando a Dulce estava falando, né, da veia empreendedora, eu comecei a pensar no meu passado de criança. Eu lembro que eu, pequena ainda, né, eu vendia produtos da Abelha Rainha para poder ter o meu dinheiro, para comprar minhas coisas, né, e fazia bolo, já fiz muita coisa assim também, né, sempre tive essa coisa de ter o meu dinheiro, né, fui educada assim dentro de casa de fazer o meu. Minha mãe nunca trabalhou fora, minha mãe é uma dona de casa, mas a minha mãe, eu lembro sempre dela falando para mim, ó, eu não quero não, quero que você trabalhe, quero que seja autossuficiente, né? E isso sempre foi muito forte na minha casa. E eu sou grata também porque eu casei com um homem que sempre me deu muita liberdade, sempre me respeitou demais, sempre me aplaudiu, sempre me apoiou. E ele, pelo contrário, aonde tem que falar, ele, não, é você que vai falar, eu não preciso falar, né? Muitos acho que conhecem meu marido, né, o Jean Esteves, e ele é um homem realmente que sempre me pôs muito para cima. Ele respeita muito a mulher e eu sou uma que sou muito respeitada por ele nisso. E o empreendedorismo na minha vida, o que eu amo de tudo isso? Bom, a advocacia, a gente tem o nosso escritório, né, nós somos sócios, já somos sócios, foi fundado pelo meu sogro há 50 anos atrás, né, Esteves Advogados, nós demos continuidade. Eu amo o direito, eu amo a advocacia, o nosso escritório está aí há muitos anos, só que eu descobri num outro negócio uma oportunidade de ajudar outras mulheres, que é a Doterra, né? A Doterra veio na minha vida muito de maneira sorrateira, não foi intencional, eu não comecei esse negócio de maneira intencional, mas eu me apaixonei pelo modelo de negócio justamente porque podia ajudar mulheres com hipossuficiência. Porque ele é um empreendedorismo que você não precisa de muito para começar, você precisa de pouco e você tem chance de escalar rápido. E aí eu peguei aquilo e falei, gente, quantas pessoas a gente pode ajudar? E um dia, eu tenho uma história muito marcante nesse meu modelo de negócio, que foi uma mulher justamente que vivia uma vida abusiva, tinha um casamento abusivo. Ela não conseguia sair desse casamento, porque ela tinha 3 filhos, ela não podia sair, ela tinha dependência financeira. E ela entrou para a Doterra e ela começou a trabalhar com a gente na nossa equipe. E ano passado, ela conseguiu se desvencilhar desse casamento, porque ela atingiu um patamar que ela tem condição de sustentar a família dela e agora ela já até cresceu mais. Então, aquilo assim, e ela mandou para mim, obrigada, Ariadne, você
é a responsável por isso. Então, isso assim, para mim, é aquilo, né? No direito, você pode ajudar a ganhar alimento, mas você não consegue dar essa ferramenta. Na Doterra, eu consigo dar isso para as mulheres. Hoje, eu tenho uma equipe com mais de 20 mil pessoas e 93% são mulheres, né? Que trabalham com esse modelo de negócio. E eu realmente sou apaixonada pelo modelo, não por mim, mas porque eu posso ajudar outras, né? E isso é que tem que me encantar todos os dias no meu negócio. E uma coisa legal que eu vou falar, porque a Marcela falou aqui, né? Que a gente é de Taubaté para o mundo. Então, um dia a gente fez um evento de Doterra aqui em Taubaté e eu lembro que vieram algumas pessoas de outras cidades. E eles falaram assim, mas por que Taubaté e não São José dos Campos? E aí eu falei, porque Taubaté tem uma membro do clube de fundadores da Doterra. São José não tem. Então, Taubaté tem coisa muito boa. Eu não sou taubatiana de nascença, sou de coração. Estou aqui desde 97. Sou casada com um taubatiano nato, com a família muito taubatiana. Minha filha é taubatiana, mas eu amo essa cidade. Foi a cidade que eu escolhi para viver a minha vida, né? Hoje, mais do que nunca. E eu acho que é isso. Eu acho que essa união, essa força é que faz o nosso crescimento. Sozinho, a gente consegue fazer as coisas? Consegue. Mas junto, a gente se torna muito mais forte. E, gente, mulher junta, quando quer, faz o impossível. A gente faz o que quer, porque nós temos esse poder dentro da gente. E a gente sabe disso, né? Que a gente tem esse poder. Então, eu só quero agradecer a oportunidade, dizer para as mulheres que estão numa situação que não sabem o que fazer. Eu também já tive situação assim na minha vida e consegui vencer. Você também consegue vencer. A gente consegue vencer, a gente consegue mudar a nossa vida, porque não é impossível, né? Não é fácil, mas não é impossível. Então, você está ouvindo aí, saiba que é possível, ainda que você seja mãe, ainda que você esteja num relacionamento difícil, ainda que você esteja com uma... A sua situação atual não vai definir o seu futuro. O que define o seu futuro é só as suas escolhas, né? Então, obrigada. Obrigada pela participação. Muito obrigada, Ariadne. Passo agora a palavra para a professora Marília. Queria registrar a presença do Pierre Carvalho, que é assessor parlamentar do vereador Paulo Miranda. Queria registrar também a presença da professora Adriana, do RIT. Muito obrigada de estar aqui. O presidente da casa, vereador Alberto Barreto. Obrigada pela presença. Professora Marília, está com a voz. Muito obrigada. Primeiro, eu queria agradecer o convite, vereadora Elisa. Obrigada também pela presença da vice-prefeita aqui conosco, todos que compõem aqui a bancada. E essas mulheres incríveis... que eu estou tendo o prazer de ouvir os relatos maravilhosos, né? As experiências todas. Isso é muito inspirador para todos nós. Recebi esse convite com muita honra para vir aqui e com muita responsabilidade para falar a respeito de empreendedorismo feminino, né? E eu gostaria de destacar também, muito foi falado aqui já sobre o empreendedorismo no sentido empresarial, né? E a gente já conhece também muitas dessas dificuldades de abrir os próprios negócios, de acessibilidade financeira, né? De financiamentos bancários e tudo mais, né? Para as mulheres. Mas eu também queria falar a respeito do empreendedorismo doméstico e do empreendedorismo educacional, né? Há barreiras também a serem enfrentadas. Para cada mulher que tem que fazer malabarismos, né, inimagináveis para conseguir dar conta da própria vida, da vida dos filhos e da vida também de outras pessoas a quem ela cuida. Nós temos aqui então, né, a Fernanda, que é dona de uma escola e que pode falar disso até com mais propriedade, né? O empreendedorismo educacional também é um desafio muito grande. As professoras são sempre muito julgadas, né, a respeito das suas condutas. Então, as decisões sempre têm que ser tomadas com muita cautela, com muito cuidado, tem que ser tudo muito bem avisado. Os julgamentos, eles partem de várias instâncias, né? Dos pais, da gestão escolar, né? E também dos próprios colegas ali de trabalho. Mas quando isso é vencido, a gente tem resultados maravilhosos. Eu venho aqui hoje para representar a Universidade de Taubaté junto da minha querida pró-reitora, professora Alexandra, né, a quem eu tenho a honra de trabalhar também há bastante tempo e admiro muito, né. A Universidade de Taubaté, nascida do berço dessa cidade,
ela tradicionalmente muito ocupada, né, por homens, sempre ao longo de anos e anos da sua história. Hoje ela está completando 49 anos da sua existência, né? Nós iniciamos aí uma contagem regressiva para os 50 anos da universidade. E hoje nós temos muito orgulho em dizer que conseguimos alcançar algum pé de igualdade, algum pé de equidade dentro da Universidade de Taubaté. Ocupando hoje os cargos de liderança, desde a reitoria, pró-reitorias, chefias de departamento, nós temos cerca de 50% dos cargos ocupados pelo público feminino, pelas mulheres. Nós temos hoje em atividade cerca de 500 funcionárias, todas mulheres, todas ali ativas. Nós temos hoje representando mais de 50% do nosso público estudantil, cerca de 3 mil alunas matriculadas ativas na Universidade de Taubaté, o que representa mais de 50% do nosso público acadêmico. Isso é uma coisa que nos honra demais. E vindo falar, né, o que eu vim representar aqui, que é a Pró-Reitoria de Extensão, nós temos 47% dos projetos e programas de extensão sendo coordenados por mulheres hoje. A maioria desses projetos atuam em vários âmbitos da comunidade, né, em geral, e também no âmbito escolar. E aqui eu aproveito também, se me der a liberdade, para responder o questionamento do nosso participante, o Gabriel. É Gabriel, né? Isso, o Gabriel. Nós temos, Gabriel, um projeto de extensão de empreendedorismo, educação financeira e empreendedorismo, que hoje, com a parceria da Secretaria de Educação de Taubaté, que já vislumbra isso para o futuro, nós conseguimos atuar nas escolas municipais, levando esse tipo de conhecimento para os nossos alunos. Então, sim, a cidade, a universidade, ela está viva, ela está ativa. Ela está buscando por toda essa mudança do contexto social que nós tanto precisamos. E eu espero que a gente tenha muitos e muitos sucessos, muitas outras histórias de sucessos, muitas reuniões como essas, que se iniciam, né, a partir dessas falas, e que as mudanças possam vir a partir dessas falas. E esse local de visibilidade é extremamente importante. Então, eu agradeço pela iniciativa da vereadora, agradeço pela presença de todas vocês aqui. É uma honra, né? Novamente digo que é uma honra estar aqui representando e estar aqui também podendo falar e contar a vocês todas essas conquistas. Espero poder vir contar ainda mais conquistas nesse sentido. E muito obrigada. Muito obrigada, professora. Eu gostaria de registrar a presença do vereador Neneca, que passou por aqui também. Passo a palavra para a Suelen, após a Suelen, a Estefânia, depois a Ellen e a Cássia, tá bem? Olá, boa tarde. Agradecer também a Elisa pelo convite. Nos conhecemos há pouco tempo justamente no Empreendedoras em Movimento, que foi um evento que a Shelly com a Mari fizeram, assim, e eu acho que uniu muitas mulheres. Foi um evento que trouxe ali uma grandiosidade que eu acho que elas ainda não tiveram a dimensão. Mas eu posso falar por experiência que eu já tive muitas coisas boas, não só pelo grupo que ela criou, que elas fizeram, né, que foi o Emanas, qual eu participo já desde o começo, como também nesse evento. Então, já quero agradecer a Shelly. Já quero agradecer a Shelly aqui por essa iniciativa, tá? Bom, eu sou esteticista de formação e conheci esses olhos essenciais que a Ariadne falou agora há pouco, e também vi nos olhos exatamente isso, a possibilidade não só de mudar o meu bem-estar, a minha qualidade de vida, como também das clientes que estavam ali na minha maca.
E isso aí foi tomando uma proporção grande. Hoje eu me dedico somente a esse trabalho. E é legal essa questão do empreendedorismo, que assim, como esteticista, eu não me via como empreendedora. Não me via de jeito nenhum, porque quando a gente fala em ser empreendedora, a gente tem que vender, né? E vender para a mulher parece que tem uma coisa tão difícil, né? Parece que é tão difícil. Por que, que será que é tão difícil vender para a mulher, né? A mulher tem que vender algo, né? Para o homem isso parece ser muito mais fácil. E como esteticista eu não me via dessa forma, ter que fazer a venda do meu trabalho. Eu simplesmente esperava ali o cliente chegar, né? E hoje eu já me vejo uma empreendedora. Hoje eu já me vejo uma empreendedora porque eu sei que mesmo qualquer atividade que a gente vai fazer, a gente tem que empreender. Mesmo sendo advogada, mesmo sendo professora, a gente tem que estar sempre empreendendo. E sou muito feliz por ter mulheres que me ajudaram a entender isso, né? E quero fazer isso na vida de outras pessoas também. Por isso que eu escolhi também esse modelo de negócio, esse trabalho. Mas sobre o que a Fernanda falou de ser exemplo, eu quero contar uma historinha aqui um pouco engraçada, justamente por conta de eu estar falando dessa questão de vendas, né? Que a mulher é muito coração, né? E essa questão de sucesso e de que tem que fazer, eu acho que a gente pensa muito na questão de que se eu tiver o sucesso, eu acabo tendo que deixar a minha família de lado. E eu acho que isso é uma coisa que pega muito. E eu fazendo meu trabalho, desenvolvendo meu trabalho, a minha filha vai fazer 8 anos e ela está sempre junto comigo. E há uns 3 anos atrás, mais ou menos, ela assiste muito as mentorias que eu estou assistindo, ela sempre está junto, ela sempre está ouvindo, porque ela está ali na sala enquanto eu estou no computador, então ela sempre está ouvindo alguma coisa. E vira e mexe, ela vem com alguma história, com alguma pergunta, assim como fizeram para a Fernanda, que eu falo, gente, da onde que ela tirou isso? E aí, quando eu pergunto para ela, ela fala, ah, eu ouvi a Tia Ariadne falando isso, eu ouvi a Shelly, ela sabe quem é a Shelly, ela sabe que tem a Dulce, ela sabe que tem, ela sabe o nome das emanas, porque ela está ali sempre junto comigo. E aí, ela me falou o seguinte, ela perguntou para mim se um dia, quando eu tivesse muito dinheiro, se eu poderia levá-la para Disney. Eu falei, sim, filha, posso levar você para Disney, sim. Morreu o assunto. Quando meu marido chegou, ela foi fazer a mesma pergunta para ele. Se um dia que a gente tivesse muito dinheiro, poderia levá-la para Disney. E aí ele respondeu assim para ela. Filha, mas nós já temos. Não, ela falou assim, se nós fôssemos muito ricos, você pode me levar para Disney? Ele falou, mas nós já somos ricos. Nós temos saúde, nós temos nossa família. Ela falou, ai papai, disso eu sei, mas eu quero saber quando a gente tem dinheiro para pagar a passagem de avião. Então, assim, ela já desde essa idade, com esse convívio, ela já sabe diferenciar o que é coração, o que é realmente emoção, daquilo que realmente precisa ser feito. E eu acho que o empreendedorismo traz muito isso pra gente. É mostrar que a gente pode ser mulher, que a gente pode ser mãe, que a gente pode ser família, que a gente pode ser amiga e também pode ser sucesso e pode empreender e pode vender e pode fazer o que a gente quiser da vida. E é isso. Obrigada. Obrigada, Suelen. Passo a palavra agora para a Estefânia. Eu entro no Uber e começo a falar de como eu cheguei na política muito rapidinho. E aí, esses dias, a minha filha começou a me antecipar e foi muito engraçado. Eu falei, acho que eu estou muito repetitiva, né? Mas como que a gente é modelo mesmo, né? Eu queria registrar também a presença do chefe de gabinete do nosso presidente aqui da casa, Matheus. Muito obrigada. Olá, boa tarde. Meu nome é Estefânia. Queria agradecer a Elisa pela oportunidade. Dizer que eu sou mãe de 3 filhos e eu já era empreendedora, mas a maternidade ela foi o motivador de eu ter a minha empresa atualmente. Eu tenho uma empresa de cosméticos infantis, né, por conta do meu filho Matheus, que é bastante alérgico, ele também é autista. Eu precisei mudar todos os produtos cosméticos convencionais que o Matheus usava. E a gente estava na pandemia e tinha um dificultador, porque os médicos recomendavam produtos importados e não estava tendo esses produtos nas farmácias. Então, eu falei, como assim que a gente só depende, né, produtos seguros, saudáveis, naturais, de uma marca importada? Então, eu resolvi abrir a minha empresa atual,
que é uma empresa que a fabricação é feita numa indústria de Taubaté. A empresa é de Taubaté, nós somos um e-commerce. E eu acredito muito nisso que a Brisa falou. A maternidade, muitas mulheres hoje até hesitam em ter filhos pensando na sua carreira profissional, em interromper o que vai ser da carreira. E a maternidade, ela é uma mola impulsionadora para muitas outras, acho que para a maioria, que pensa, pois eu vou empreender, porque eu preciso, porque eu quero, porque eu posso. Então, para mim, eu fechei as minhas outras empresas que eu tinha e resolvi. Eu precisava me dedicar também para o tratamento do Mateu. E eu falei, como que no Brasil nós não temos uma empresa de cosméticos naturais? Né? Então, essa foi o início da minha jornada com a minha empresa. Mas eu queria te ler aqui um pouquinho, que na nossa empresa, na minha empresa, hoje, além de vender produtos, a gente também faz um trabalho de conscientização, né? Falando de empreendedorismo feminino. Eu sempre estou nas redes sociais falando sobre essa pauta, sobre a conexão que a gente tem que ter com os nossos filhos desde a infância, hábitos saudáveis, como a Elisa aí é uma ativista, aí, inclusive com as crianças, com as mulheres, isso é muito importante. Né? A gente sabe dos desafios da mulher em termos de maternidade, né? A gente está sempre tendo que escolher, mas é importante que a gente conscientize as famílias dessa conexão com os filhos e que é possível ser mais leve. Eu falo muito isso, a rotina da maternidade, ela pode ser mais leve. É que a gente precisa ter um olhar infantil com os nossos filhos para poder aproveitar melhor e também dar para eles um pouco dessa leveza, de trazer essa leveza para a rotina diária. Eu trouxe um livro que eu queria falar para vocês, que eu comprei para presentear os meus filhos. Aqui fala o seguinte, são 101 mulheres incríveis que mudaram o mundo. E aqui tem, gente, mulheres de 1900 bolinha, que já fazem a diferença, que já deixam sua marca no mundo. Então, mulheres que empreendem, cientistas, tem em todas as áreas possíveis estão aqui nesse livro. E para mim foi uma grande descoberta, porque, sinceramente, eu achava que o mundo empreendedor para as mulheres era muito novo. E quando eu vi isso aqui, eu falei, caramba, a gente está nessa jornada há muito tempo. Então, a gente precisa dar voz realmente, é dar os créditos, é valorizar nós como as mulheres no mundo empreendedor. Deixo aqui minha contribuição e minha gratidão a todos vocês. Muito obrigada, Estefânia. Passo a palavra para a Ellen agora. A maternidade também faz essas transformações e nos mostram necessidades também, né, meninas? Eu acho que muitas mulheres foram para o empreendedorismo também impulsionada pela maternidade, né? Boa tarde a todos. Quero agradecer, Elisa, pelo espaço, pela voz. Hoje eu sou mãe solteira, sou filha de mãe solteira. A minha mãe sempre foi comerciante, né, de cidadezinha pequena, não se falava muito em empreendedorismo feminino, se fala comerciante até hoje. Então eu já vim do berço, né, de uma mãe solteira, empreendedora, e sempre fui impulsionada ali por ela para ter o meu negócio. Mas fui mãe muito nova, fui mãe aos 16 anos. E, como algumas falaram aqui, essa é a nossa mola, é ali que nasce a leoa, é ali que nasce a nossa força, né? Que não é por nós, agora é por outras pessoas, né? Sempre pelos filhos. E isso me fez buscar meios de cuidar dele, sem outra ajuda. E eu fui modelar muito jovem, modelei um pouco aqui e tive que ir para São Paulo para ter outros trabalhos maiores, para conseguir dar uma vida melhor para ele. E eu não entendia que modelando, usando a minha imagem, vendendo a minha imagem, eu já vendia, eu já era empreendedora ali. Porque cada dia eu falava para uma empresa, cada dia eu falava de um negócio, então eu não entendia. E chegou uma época que eu sempre quis ter o meu negócio, mas não sabia como começar, não tinha muitos conhecimentos, eu sempre falo de ambiência, e eu não tinha naquele momento. E eu me vi no escuro, num tempo assim, já fazia 14 anos que eu trabalhava, meu filho já estava para 10 a 13 anos, e
foi onde eu comecei a buscar ajuda e querer montar meu negócio. Então, eu montei meu primeiro negócio em São Paulo, foi uma clínica de bronzeamento. Mas eu sempre tive o desejo de voltar a abrir algo aqui no Vale, estar próximo, porque minha mãe fica aqui, não sai daqui de jeito nenhum, porque as coisas dela estão aqui. E meu filho ficou com ela, né, para eu ir correr atrás do que precisava ser feito naquele momento. Então, em 2018, eu abri em São Paulo, não deu certo, eu não estava preparada para isso. Eu falo que eu não estava, eu precisava cuidar de mim para depois cuidar do próximo. Então, levou um tempo, mas hoje eu entendo e graças a Deus eu não desisti. Eu fui atrás de conhecimento, de me especializar, de ser a melhor na minha área. E em 2022 eu abri a primeira clínica aqui e juntamente com isso vieram muitas surpresas. A Marcela me fez o convite para ser co-apresentadora juntamente com a Brisa e com a Cássia o ano passado. E eu falava, meu Deus, tipo assim, vou abrir, já vem muitas coisas, mas eu acho que quando nós estamos preparadas, a gente não sabe, mas lá em cima prepara nós primeiros. Então eu falei, eu vou pisar e ele vai me dar o chão. E hoje eu sou muito feliz, sou muito honrada por estar aqui, por dar a voz e dizer que, independente da situação que nós podemos passar, ou mãe solteira, ou abuso, ou qualquer outra coisa, nós somos muito fortes. Nós conseguimos o que a gente quiser, a gente faz acontecer. E eu sempre falo que sozinha nós brilhamos, mas juntas nós brilhamos muito mais e somos uma constelação, nós somos muito fortes e precisamos nos unir, sim. Obrigada, viu? Muito obrigada, tinha dado um minutinho a mais para você. Passo agora a palavra para a Cássia, a gente vai encaminhando para o final da nossa audiência, tá? Muita alegria de ouvir tantas histórias empreendedoras e tantas possibilidades, né, secretário? Para a gente melhorar aqui na nossa cidade também. Boa tarde a todos. Elisa, obrigada pelo espaço. Eu sou a Cássia Garcia, eu sou consultora de imagem e estilo. E eu fico muito feliz, principalmente por ter a abertura da Marcela dentro do programa de falar sobre um assunto que eu acredito que é muito banalizado ainda, mas de extrema importância quando a gente fala sobre empreendedorismo, não só o feminino, mas no geral. Quando a gente cria a nossa marca pessoal, a gente também fala da nossa imagem. E a gente vive numa sociedade em que a comunicação visual é a principal comunicação nossa. Então, a gente poder expressar toda a nossa competência, tudo que a gente pode entregar do nosso trabalho numa primeira impressão é primordial, não é só sobre roupa. E nos meus atendimentos eu consigo observar nessa questão do universo feminino, quanto que a gente tem que segurar vários pratinhos, né, equilibrar vários pratinhos, o quanto a mulher ela se deixa de lado e ela se esquece. E muito além das roupas, eu vejo que é um processo de resgate e que a imagem ela só consegue ser genuína, autêntica e poderosa quando a mulher se resgata, entende o poder que ela tem, entende o quão poderosa é essa ferramenta para ela que pode transformar. E eu compartilho isso porque foi assim comigo. Eu venho de uma transição de carreira, eu sou formada em arquitetura e urbanismo pela Unital, e que me trouxe muita base para o que eu vivo hoje, mas que também foi um resgate para mim, trabalhar toda essa questão da imagem, trabalhar todo esse potencial que eu sei que eu posso entregar numa primeira percepção. Então, é uma ferramenta muito poderosa e que eu vejo assim, mulheres sendo transformadas e resgatadas e podendo entregar toda a sua potência. Então, entender que nesse meio, né, além de tudo que a gente tem que carregar durante o dia e de responsabilidade, entender que o nosso autocuidado, ter esse momento de autocuidado, nem que seja 5 minutos, é um processo de mentalidade e comportamento. Então, inserir isso na nossa rotina, entender que esse, nem que sejam 5 minutos ali, que seja só para você, o poder que isso tem de refletir na sua imagem, potencialmente no seu trabalho, na sua venda do seu serviço, do seu produto, é muito poderoso. Obrigada pelo espaço de fala. Muito obrigada, Cássia. Cássia tem dicas ótimas. Eu te sigo, viu, Cássia? Muito chique. Eu vou passar a palavra para a nossa vice-prefeita, que ela vai precisar se ausentar, e depois vou falar para outra Adriana, de Adriana para Adriana.
Passo a palavra para a Adriana depois e aí a gente vai finalizar. Eu vejo se mais alguém quer fazer alguma consideração final, tá? Eu estou muito emocionada, assim, com a fala de todos vocês, viu? Prazer em conhecê-las. Muitas aqui eu não conhecia, emocionante mesmo. Eu acho que esse é um momento também para a gente se unir e conversar mais, Elisa, dessa afetividade, essa proximidade que nós precisamos ter com essas mulheres em maior vulnerabilidade social. Quero contar rápido aqui uma história de uma moça que ela é ambulante aqui em Taubaté. Ela é preta, ela é uma pessoa com deficiência e vende trufas nas ruas. E esses dias ela apareceu lá no Instituto Abraços pedindo ajuda. Todas as trufas delas estavam amassadas. Ela foi oferecer as trufas para uma pessoa comprar, para um homem comprar. Ele se ofendeu, jogou a caixinha dela no chão e pisou em cima. E ela continua. Ela está. Ela chegou chorando no Instituto, eu me lembro disso. Ela continua, ela está nas ruas, ela está vendendo. Algumas vezes, eu não concordo, mas algumas vezes ela leva a filhinha dela junto, porque ela não tem com quem deixar. Então, eu acho que essa violência, ela está muito gritante, principalmente com essas mulheres em maior vulnerabilidade. Eu vejo que, às vezes, no Instituto, as meninas que trabalham lá criam cursos para chamar essas mulheres, mas, na maioria delas, não tem dinheiro para pegar o ônibus. Entendeu? Então, cria-se uma imensa dificuldade dessas mulheres chegarem até nós, chegarem até o Instituto. Então, eu acho que nós precisamos fazer um movimento, gente, de ir até elas. Nós precisamos ir nas comunidades. Nós precisamos levar essa fala até essas mulheres. Pensem nisso. Pensem nisso. Vamos conversar sobre isso. Elas não têm, muitas não conseguem nem sair de casa, dependendo do nível de violência que ela vive. Ela não consegue. Então, eu acho que nós precisamos, diante disso que a Elisa, dessa conversa que nós estamos tendo, com vocês tão bacanas, pensem nisso. Uma forma de a gente ir até essas mulheres que precisam de nós. Obrigada. Estou muito feliz e orgulhosa de toda essa conversa com vocês. Eu preciso me retirar, eu tenho um compromisso, e contem comigo, e vamos à luta. Unidas somos muito mais fortes mesmo. Obrigada, pessoal. Obrigada, nossa vice-prefeita Adriana. Passo agora a palavra para a professora Adriana. Depois a Shelly vai fazer umas considerações. Boa tarde a todas. Muito obrigada, Elisa, pelo convite inesperado. Realmente, eu não imaginava que eu tivesse espaço hoje aqui na Câmara Municipal de Taubaté. E enquanto vocês estavam falando, eu fiquei observando, né? Cada uma que esteve aqui, eu cheguei, o evento já havia começado. E fui pensando algumas palavras que vocês utilizaram, né? Eu sou jornalista, eu sou da equipe de comunicação do RIT, o Hub de Inovação Tecnológica de Taubaté. Acredito que o Altair já tenha mencionado, a nossa equipe é toda feminina, somos em 5 mulheres, né? E para mim é uma satisfação muito grande estar nesse ambiente de desenvolvimento, de inovação, fazendo parte de uma equipe composta por mulheres e uma equipe que nós temos liberdade de atuar. Isso que é muito bacana, né? O Altair dá muita liberdade para que a gente possa atuar, para que a gente possa criar. Então, isso também é uma satisfação muito grande. Enquanto eu estava ouvindo vocês falarem, vocês citaram algumas palavras como poder, né? Como maternidade, empreendedorismo. E eu fiquei pensando um pouco na história que cada uma de vocês tem e está trazendo um pouco para cá hoje. Cada luta. Quando a Estefânia falou do livro e trouxe, né, essa informação impactante, né, quantas ao longo da história lutaram para que hoje vocês, nós todas, pudéssemos estar aqui com espaço de fala dentro de uma Câmara Municipal, e quantas continuam lutando ainda. Né? Muitas mulheres falam assim, não vamos falar em feminismo, não vamos falar, não sou feminista. Mas eu acredito o seguinte, que a partir do momento que nós lutamos por uma causa, defendemos uma causa, e sabemos que ao longo da história existiram mulheres que também lutaram por elas, por essas causas, nós também estamos sendo feministas. Feminismo não significa ser superior ao homem, não significa ser igual ao homem, porque ainda bem que nós somos diferentes. Isso é ótimo,
porque faz parte da nossa natureza, faz parte da nossa Constituição. Agora, quando nós falamos em equidade, em respeito, em direitos, aí sim, aí nós começamos a falar e caminhar juntos, porque o propósito é sim caminhar juntos. Agora, infelizmente, ainda nós estamos numa sociedade, nós vivemos numa sociedade, e essa não é uma realidade apenas do Brasil, que nós temos que matar mais de um leão por dia para a gente mostrar que a gente é competente, que a gente é boa no que faz. Então, quando nós falamos de poder, a gente tem que pensar no protagonismo que nós exercemos. E a partir disso, o exemplo que nós vamos continuar levando depois de tantas mulheres ao longo da história trouxeram para nós também. Qual é o compromisso? Além de toda a luta diária, além de todo o compromisso que nós temos com os nossos filhos, com os demais jovens e adolescentes, porque nós passamos a ser espelhos para esses cidadãos também, como que nós vamos conduzir? Qual é o espaço dentro da minha história, dentro da história de qualquer uma de vocês, de todas nós, individualmente, o que eu quero marcar na história daqueles que me veem? Qual o exemplo que eu quero deixar para que outras mulheres continuem lutando e batalhando também para que a gente possa viver numa sociedade mais igualitária? Muito obrigada pelo espaço, obrigada Elisa, é um prazer falar com vocês. Boa tarde. Muito obrigada, professora Adriana. Lá no RIT também, ela está sempre envolvida nos eventos, né? Muito bom. Ah, o professor também está precisando sair, né, professor? Shelley, ele vai... já estamos acabando, tá? Mas eu vou passar então para o professor e aí depois para a Shelley para a gente ir encerrando. Eu queria também só justificar, foi muito bacana que nós falamos, o mês do empreendedorismo é novembro, né? O dia internacional 19 de novembro, mas por conta de datas, que aqui são muitas solenidades, muitos eventos, audiências, a gente infelizmente não conseguiu fazer em novembro, tá? Mas eu quero já me comprometer aqui em um ano que vem a gente fazer uma nova audiência pública em novembro, para poder ver os avanços que a gente conseguiu e falar um pouquinho mais de empreendedorismo feminino. Professor Altair, por favor. Ok, gente, fazendo minhas considerações finais, desculpa, eu vou ter que sair porque eu tenho uma reunião agora às 5h30, mas assim, muito legal ouvir tudo isso, né? Eu acho que saio daqui muito mais feminino do que eu entrei, né? com muito conhecimento para poder apoiar as mulheres, apoiar mais as mulheres dentro do RIT. Mas eu queria fazer só uma consideração final. Que aí eu vou falar de empreendedor independente de ser feminino ou masculino, né? É o que eu percebo nesses 40 anos de empreender. Também sou empreendedor há 40 anos. Então, o que eu percebo é que empreender é uma arte. E é uma arte que reflete quem somos. Quando nós empreendemos, e aí empreender, a gente sempre fala de negócio, mas empreender é não estar contente com o que está e tem que mudar. Isso independe de ser homem ou mulher. Mas quando a gente olha a situação que a gente tem ao nosso redor e a gente acha que pode mudar, isso é empreender. Não importa o que você faz, né? Então, muitas mulheres falaram de empreender dentro de casa, empreender na formação dos seus filhos. Tudo isso é empreender. Mas o que eu acho bacana nessa arte é que, na verdade, empreender, para mim, é uma forma da gente ser no mundo. E como é que a gente consegue, através daquilo que a gente faz, representar alguma coisa no mundo e deixar alguma coisa no mundo. Então, aquilo que a gente escolhe fazer, porque, na verdade, é por vocação, porque a gente escolheu fazer, é a forma que a gente tem de se estar no mundo, colocando da forma que a gente enxerga o mundo. E o negócio nosso, ou a instituição que a gente é responsável por ela, nada mais é do que a expressão daquelas pessoas que estão ali. Então, para mim... e aí eu vou voltar na minha fala anterior das diferenças genéricas de homem e mulher, mas considerando agora o lado feminino, e aí eu vou considerar aqui que o mundo está mudando muito, isso é óbvio, com inovação, com tecnologia. E aí eu vou pegar todo esse perfil mais feminino para falar sobre inovação. Né? E a inovação, ela exige um ambiente de colaboração e de cooperação. Não existe inovação sem a gente compartilhar. Então, a competitividade atrapalha a inovação.
E aí, isso é lado feminino. Tá? Quando a gente fala do lado feminino, pegando com... É a colaboração, a inclusão, a construção coletiva, relacionamento, criatividade e bom senso. Isso tem mais a ver com o lado feminino do que o lado masculino. Eu tenho a sorte de que eu já tenho um pouco esse lado feminino. Eu gosto da colaboração. E aí, o RIT, por ser um espaço de integração, ele tem que ser colaborativo. E a maior dificuldade que a gente tem é justamente de... A nossa cultura geral ser de competitividade, a gente não sabe colaborar. A gente não sabe cooperar um com o outro para desenvolver. Então, o RIT é um espaço de colaboração. É um espaço, um ambiente de trocas. E a troca onde que todo mundo sai mais do que entrou. Cada um entrega alguma coisa que fica feliz porque encontrou outras, sai melhor do que está ali e ninguém perdeu nada. Né? Então, eu fico pensando que vocês são incríveis. Né? E o mundo é para as mulheres. No mundo que está da inovação e da tecnologia, o perfil de vocês é muito mais adequado do que o perfil masculino. Portanto, eu saio daqui mais feminino. Obrigado. Tomemos posse cada vez mais disso, né? Vou passar a palavra para a Shelly e queria só avisá-los, a gente vai encerrar, mas para não ir embora, só para a gente tirar uma foto aqui rapidinho, tá bom? Que a Duda, nossa querida estagiária, que está indo embora, infelizmente, mas que cumpriu seu trabalho muito bem aqui com a gente, vai tirar. Shelly, por favor. Bom, eu vou trazer aqui minhas considerações finais e hoje eu venho como munícipe da cidade de Taubaté. Eu sei da dificuldade que eu tive de ter que não ter o direito à licença maternidade por empreender. E quando meu filho teve a oportunidade de ir para a creche, eu, como empreendedora, com mais de 400 camisetas para fazer, eu não tive a oportunidade do auxílio à creche para o dia todo, porque eu trabalhava em casa e não tinha o CNPJ aberto. Não tinha como comprovar que eu trabalhava em casa. E o que eu fazia? Eu virava noites sem dormir. Então, hoje, como munícipe, eu acredito que, sim, nós temos que olhar as mulheres que estão em vulnerabilidade, que vivem relacionamentos abusivos, porque eu acredito muito que o empreendedorismo feminino vá, sim, ajudar essa mulher, porque o empreendedorismo é uma filosofia de vida. A mentalidade empreendedora é olhar para uma sociedade e entregar uma solução para a sociedade. E quando a gente está falando de mulheres que têm relacionamentos abusivos, a gente abre o olhar dessa mulher para que ela entenda que, para ela desenvolver essa mentalidade empreendedora e que ela é capaz, ela precisa trabalhar o emocional dela. Então, hoje eu venho como munícipe pedir para essa casa, olhe com mais amor para mulheres que estão em estado de vulnerabilidade, olhem com mais amor para a mulher que tem que deixar a sua CLT para ficar com seus filhos em casa, porque a partir do segundo filho, a gente vê como peça descartável dentro de uma empresa, de uma indústria, dentro de um mundo corporativo comum. E quando essa mulher vai empreender com o filho dentro de casa, o emocional dessa mulher vai junto com ela, vai a família, vai o casamento. Ela não consegue desenvolver ela como pessoa e nem uma família, porque ela não tem esse suporte. Então, olhem com mais amor para essas mulheres que têm um potencial enorme para gerar emprego, renda, desenvolver a economia local e gerar aí muitas histórias inspiradoras, né? A gente sabe que existem em outras cidades aí departamentos, né, dentro do centro de desenvolvimento da cidade com voltado para o empreendedorismo feminino. E eu tenho o prazer imenso de estar junto aqui com as meninas aqui do SEBRAE, de ser parte ali do núcleo de mulheres do ACIT. E contem comigo no que a gente puder ajudar, né, dentro da Unital, em qualquer núcleo, né, eu, as Emanas Group, que eu, a minha sócia Mariane, a gente está disposto para isso. A gente veio com essa filosofia de startup, né, que a gente pôde aprender aqui no RIT, que primeiro a gente entrega uma solução para a sociedade e depois que a sociedade vê essa solução, ela remunera a gente. Então, primeiro a gente entrega algo para depois a gente ser remunerado, valorizado. Então, deixo aqui as minhas considerações finais
Obrigada pela oportunidade de hoje. Obrigada, Shelly. Professora Alexandra. Meninas, depois de ouvi-las todas, né? Fiquei bastante emocionada com o relato de vocês, com os caminhos, né, que as levaram a se tornar empreendedoras. Eu digo que acho que nós mulheres nascemos empreendedoras porque a gente tem que lutar por muitas causas, né, ao longo da vida, e o trabalho é uma das nossas lutas, né, por igualdade. E aí eu gostaria de fazer um convite, né, a todas, que este seja o primeiro momento de discussão, né, de voz para todas nós. A Universidade de Taubaté está aberta e a fazer parcerias. Em abril, todo abril de todos os anos, nós temos uma feira de oportunidades e empreendedorismo. Então, aproveito para convidá-las para que vocês possam também ir lá falar para os nossos alunos, especialmente as nossas alunas. Estava aqui com a minha, com uma das assessoras, eu falei, nós temos que colocar algo para o feminino, né, nessa feira. Então, gostaria de convidá-las, né, a participarem dessa atividade, que eu acho que, né, nós temos aí 6 mil alunos na graduação, né, presencialmente, e que vão circular neste dia da feira. E eu acho que é muito importante a gente falar isso para os jovens, né? Eu sou pró-reitora estudantil, cuido da vida estudantil. Temos feito muitos empreendimentos na vida estudantil da Universidade de Taubaté, proporcionando aos alunos atividades antes não vistas, né? E o pessoal da minha equipe fala, professora Alexandra, a senhora é muito empreendedora, você diga, né? E eu também nunca consegui olhar, porque eu sou docente, eu sou acadêmica, né? Estou na universidade há 17 anos, minha vida toda foi acadêmica, né? Fiz universidade, fui fazer mestrado, doutorado, e sempre por esse caminho, né? Eu amo a docência, mas eu sempre fui muito boa de ideias, né? E hoje, na Pró-Reitoria Estudantil, nós temos trabalhado muito com os alunos para pensar no como a gente pode transformar a vida desse aluno. E como, claro, a universidade transforma vidas. Eu acho que talvez muitos de vocês aqui tenham feito curso na Universidade de Taubaté. Então, nós temos isso como missão, transformar vidas, e empreender é isso, né? Então, eu fico feliz também. Hoje eu me reconheço um pouco uma docente empreendedora, né? Me vejo como uma gestora empreendedora, cuidando da vida estudantil. E convido a todas, né, que quiserem participar das nossas atividades, especialmente da Feira de Empreendedorismo e Oportunidades, em abril. A Universidade Taubaté está de portas abertas para ouvi-las, recebê-las e apoiá-las. Muito obrigada. Obrigada, professora Alexandra. Marcela? Bom, eu quero só mais uma vez agradecer a oportunidade. E quero reforçar o convite, né, como a professora fez, para que eu também estou aberta a parcerias, estou aberta a dar oportunidade para mulheres que ainda não passaram pelo microfone do TPM. A gente fala pela experiência TPM, que é realmente uma experiência onde a gente consegue mostrar para aquela mulher o valor e a força que o trabalho dela tem. Nós estamos caminhando para uma nova fase do programa, então estamos em fase de mudança. E estar aqui hoje, ter a Unital ao lado, ter a Câmara Municipal, a Prefeitura, né, outras instituições, a Shelly, nós já somos parceiras, o Emanas, o RIT também, já tive o prazer de estar lá várias vezes, de ser convidada pela Adriana, pelo professor Altair. Então, são frentes que precisam mesmo estar unidas, precisam mesmo unir forças, como a vice-prefeita falou aqui, a gente precisa, sim, dar mais espaço e voz para as pessoas que estão, né, em estado de vulnerabilidade, as mulheres que estão, a gente esqueceu de mencionar as palavras artesãs, os artesãos, eles são, né, a base empreendedora. Então, a gente precisa mesmo fortalecer e mostrar que o artesão não é uma pessoa que está ali vendendo algo para conseguir um dinheirinho. O artesão tem um trabalho fundamental, né? A gente fala até da nossa raiz. Então, os artesãos precisam, sim, ter mais espaço, mais voz, e é neles que a gente consegue chegar nas pessoas mais vulneráveis, porque é através do artesanato que muitas vezes o arroz e feijão está chegando naquelas famílias. Então, como comunicadora, como tendo hoje um espaço de mídia, um espaço, né, que dá voz e também dá hoje imagem para muitos profissionais,
Estou à disposição e qualquer projeto que estiver aberto pode contar com a gente. Obrigada. Muito obrigada, uma tarde muito gostosa e fico muito feliz da gente estar, inclusive, assim com tantas mulheres, né? Aqui num ambiente que é muito de homens, né? É, composto por homens. É, a Shelly falou da questão de licença maternidade, de creche, são questões importantes também para a sociedade e são políticas públicas, que é também a base do nosso viver em coletividade, né? São as políticas públicas. E eu queria só, antes de encerrar, é, já tinha conversado inclusive com o secretário, ainda não chegou a ele pelo tempo regimental, mas a gente reforçou uma indicação do nosso mandato em forma de requerimento, que é um programa que chama Tem Saída, que é para que as mulheres entendam que elas têm saída. Então, políticas públicas pensadas para essas mulheres em situação de vulnerabilidade e em várias outras situações que a gente precisa atender enquanto política pública, enquanto uma responsabilidade do município. Bom, discutidos de forma muito satisfatória os temas propostos por hoje, por tanta gente linda e potente, tanta mulher potente, e também por homens que apoiam mulheres, que a gente, né, é, acolhe sim muito esse apoio dos homens, né? Então eu declaro encerrada esta audiência, agradecendo a presença de todas as pessoas que estão aqui, agradecendo também você, telespectador da TV Câmara, que acompanhou nossos trabalhos. Uma ótima noite a todas as pessoas.